Olá, pessoal. Hoje estou aqui com vocês com a disciplina de história, né? Espero que vocês estejam bem, né? Fazendo um breve resumo dos assuntos que a gente aprendeu nessa primeira unidade durante na escola e no portal. Vamos lá? Revisão de história. Período Paleolítico, início da humanidade, período conhecido como Idade da Pedra Lascada. Eram nômades, viviam da caça, pesca, coleta de frutas e folhas. Moravam em cavernas ou grutas. Desenvolveram técnicas e tecnologias. Instrumento de caça, técnica de acender o fogo, recurso importante para a sobrevivência e domesticação de animais. Período Neolítico. Período da pré-história, viviam do pastoreio e agricultura com moradia fixa. Eram sedentários, moravam em casas chamadas arquitetura ou casa vernacular. Os animais serviam de alimentação, foram domesticados e usados na proteção dos grupos e transporte de cargas pesadas. Divisão do trabalho social. Surgiu a primeira forma de comércio da troca de materiais, chamada de escambo. Sedentarização. Desenvolvimento da agricultura e aparecimento dos primeiros povoados e vilas. Momento de transformação social. Invenção da escrita. Primeiro sistema de escrita foi desenvolvido pela China, Mesopotâmia e Egito. Forma de registro. Pictogramas. Desenhos simples que representam objetos, quantidades ou medidas. Ideograma. Símbolo que representa uma ideia, um acontecimento, um objeto. A escrita entre os chineses, sistema de escrita dos maias, foi usada para registrar eventos cotidianos e festas religiosas. A população privilegiada foram os sacerdotes e nobres. Bom estudo, até a próxima aula e continue realizando a atividade do portal. Tchau!